e nem consigo imaginar as grandes maravilhas que saem do trono do Senhor. O que posso contar é que sou muito feliz quando estou junto de Israel, clamando ao Deus Emmanuel. Triste, abatido a caminhar, o mundo te oprime, mas Jesus te quer salvar. Tu podes procurar, mas não vai encontrar. A solução existe, Deus quer te ajudar.